Quando digo para seguir.
puxando aí o time de prefeitos e vice-prefeitos que vão chegando com a gente. Já convidando para que os prefeitos e vice-prefeitos subam aqui pelas laterais, por favor, para que venham com a gente aqui para o palco, para mostrar a força das nossas lideranças dos municípios que aqui estão. Também o deputado Oswaldo Mafra, do Solidariedade. É o seguinte, vamos fazer o seguinte, tá um pouco frio, aqui já tá começando a aquecer. Eu vou pedir para todo mundo ficar de pé. Vamos mostrar a nossa força. Eu vou pedir para que essas bandeiras sejam colocadas para cima. Vamos erguer as bandeiras, vamos mostrar essas bandeiras aí. Vamos mostrar as faixas de apoio, tem apoio de Xanxerê, de Chardim, tem a turma que tá aqui, ó, o PSD Mulher de Caxambu do Sul. Enfim, vamos mostrar essa energia, vamos mostrar essa força, porque agora sim nós vamos receber ele com muita energia, com muita força. Vem pra cá o nosso pré-candidato a governador de Santa Catarina. Nosso estado tem pressa, vem pra cá. Esse beijo aqui vai para todas as mulheres.